Sinta! Se não moçada, é só acessar djduarte.com.br, giro95.com.br, portalautosom.com.br também. Que com certeza fazem a diferença e com certeza estão juntos e misturados com o inigualável DJ Hudson Brito. Valeu, meu produtor DJ Hudson Leite, também um forte abraço pra você. Segue o fluxo, DJ. A evolução não para. Estrada Milindrosa. Evoluindo e conquistando.